Fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal Dente Games. E dessa vez aqui pessoal, eu tô trazendo aí pra vocês o meu episódio, né, da série A Era do Futuro. Isso aí. Bom pessoal, eu tô gravando no dia seguinte quando todo mundo começou a gravar, por causa que no primeiro dia eu não tava conseguindo gravar devido ao lag. E agora eu tô gravando com o meu PC novo, o PC o Authentic Edition, galera. Nossa, tá melhorou bastante de um dia pro outro. Tô jogando com as melhores configurações. Deixa eu só ver aqui, deixa eu só aumentar um pouquinho o volume. Eu só não posso deixar muito alto porque eu ainda não me acostumei com o áudio desse meu PC, porque ele é um pouquinho diferente do outro. Mas beleza, uma coisa que eu tenho que fazer, galera, quando começar a série, é que o pessoal já tá adiantado, né, um dia. E eles fizeram a Vila das Amigas. Vila das Amigas, isso. E eu fui convidado pra ir pra Vila das Amigas. Só que eu não posso chegar lá sem nada, né, galera? Senão também eles podem ficar bravos. Então eu vou pegar aqui. Ah, meu Deus, será que isso daqui não vai quebrar? Ah, meu machado vai quebrar inteiro de uma vez. Ah, que raiva, que raiva, que raiva, que raiva. Eu vou ficar quebrando pra sempre. Ah, e se você me perguntar como é que eu consegui essa cabeça aqui de astronauta, eu peguei de um creeper que dropou daquele negocinho, dessas plantas azuis aí, ó, que vocês podem ver pelo mapa. É uma cabeça de um creeper, eu já mostro pra vocês, só deixa eu terminar de pegar essa madeira lá, que é obsidian aqui. Que é isso, nem obsidian é assim, pessoal. Vai! Ah, meu Deus, cara, que dificuldade pra quebrar uma árvore. Quebrou. E meu machado foi quase todo embora, mas beleza, olha, já temos duas maçãs, três pra falar a verdade. Pegando todas as maçãs aqui. Ah, boa. Beleza, pelo menos a gente tem madeira pra construir nossa casa lá, né, galera? Deixa eu só... Ai, beleza, deixa eu cavar aqui pra baixo pra pegar os itens, né, pra... Madeira não, pedra. Essas coisas assim também pra fazer já uns equipamentozinhos pra não chegar lá sem nada. Deixa eu pegar isso aqui e eu preciso fazer uma picareta. Espero que a picareta não demore muito tempo pra quebrar também as coisas. E ok, vai, vamos pegando aqui. Deixa eu aumentar mais um pouquinho mais volume. Assim, vai. Sim, eu consigo ouvir de boas. Espero que não fique muito alto, galera. Se ficar muito alto, desculpa. Eu ainda tô aprendendo a mexer com o meu computador, porque é muita tecnologia, olha. Não tem muita gente no server. A maioria, como eu disse, já gravou e eu tô gravando no dia seguinte. É, desculpa, galera. Mas eu devo ter... Eu acho que apareci no vídeo de alguém no primeiro dia, porque eu estava no server. Bom, vamos lá então. O que a gente vai precisar? De uma picareta. Picareta. Uma espada. Certo? Uma espada. Coloca ela aqui no 1. Vamos fazer também um machado. O machado é bom pra gente, se a gente encontrar alguma coisa no meio do caminho. E basicamente é isso, galera. É só isso aqui que a gente precisa. E bora lá pra Vila das Amigas, que o Cauê me falou que é 400... 500. Tá, pera. Não, eu tô apertando coisa errada. 400, 500, é só seguir pra essa direção aqui, ó, galera, é só ir reto, se eu não me engano, a gente andando pra cá, a gente encontra, vai pra direção da Vila das Amigas. E esse túmulo aqui, quem foi que morreu? Ah, um mercante, um viajador, legal. Ah, legal, deu uma travada, mas voltou. Um mercante village, né, aquele... O village da minha mãe, da primeira temporada da Minecraft Survival. Ele morreu por aqui. Ah, deixa eu já também matar essas ovelhas que estão aqui, ó, já no começo, pessoal. Porque assim a gente já garante a nossa cama. Bom, vamos matar essas três aqui pra... Vamos matar essas três aqui de começo. Ah, para de ficar travando o jogo, não trava. Tá, já deu duas travadinhas aqui que eu falei, meu Jesus Christ. Vem cá, ovelhinha. Vem cá, vem. Beleza, deixa eu pegar aqui a lãzinha dela. Boa. Aqui, eu acho que vou ter que deixar o vídeo no fast, porque parece que tá lagando um pouco. Mas beleza, bom, vamos vindo pra cá. E a gente tem que encontrar logo a Vila das Amigas. E já tá ficando a noite, então eu tenho que ir rápido. Bom, galera, eu tive que dar uma saidinha aqui, porque tava dando umas travadinhas bem estranhas. Ah, eu já meio que tava caindo aqui no mundo.
E parece que ali que é a vila das amigas, galera. A tão aguardada vila, ó. Já tem uma casa ali em cima. Vamos ver se o pessoal vai me receber bem, ó. Tem o Cauê e a Malena. Então provavelmente eles já vão estar ali, ó. Já tem até um negócio de espada ali. Que tá saindo luz gigante dali. Vamos ver, galera. Eu acho que é aqui mesmo. Sai pra lá, Creeper. Sai de mim. Tem vários... Galera, olha isso aqui. Essas plantas... Olha o Cauê. Olha o Cauê. Galera, olha o Cauê. Olha o Cauê. Olha o Cauê. Olha o Cauê. Oi, Cauê. Oi, Cauê. Cauê. Ele tá me ignorando, galera. Cauê, maldito. Essa daqui é a casa de quem? Do Ofão e do Cauê. E talvez do Authentic. Olha, galera. Aqui talvez vai ser a minha nova casa. Olha, tem todos os negocinhos dos caras. Todos aqui. Olha, sai pra lá, esqueleto. Sai. Cara, e esse portal aqui? Ai, não tem como entrar. Ah, Malena. Malena, olá. Olá, Malena. Oi, Malena. Caraca, o esqueleto combou a Malena, tadinho dela. E bom, vamos procurar um lugar pra construir a nossa casa. Olha o José. Olá, José. Olá, deixa eu dar um olá pra ele. Olá, é, ok, ele me ignorou. E essa casa aqui em cima será de quem, pessoal? Ah, ele falou oi. Beleza, vamos ver de quem que é essa casa aqui, que tem que subir essas escadas e tudo mais, que ficou bem legal, só que ficou muito alta. É a casa de... Parece que de ninguém, galera. Olha, aqui que é a mesa de encantamento e tudo mais. Já tá tudo organizado aqui na Vila das Amigas, que agora eu vou morar aqui. Pula, galera. Uau! Caiu uma estrela. Caiu uma estrela em algum lugar por aqui. Sai, Creeper. Sai pra lá. Ah, galera, isso daqui que eu tô usando, ó, na minha cabeça, que tá deixando eu com esse capacetezinho, mas eu não sei se isso influencia em alguma coisa. Bom, galera, a nossa casa, deixa eu ver onde que eu vou construir, deixa eu só pegar. Não, não pode pegar, essa madeira é diferente, eles devem ter plantado aqui. É, vamos ali naquela floresta ali. E esse Creeper? Ah, esse daqui é aquele Creeper amarelo que te deixa devagar. E a Hunter Tall, sai. Não, eu não posso morrer. Cara, não, não acredito. Ai, meu Deus, onde que é agora que eu tenho que vir? Não salvou waypoint, pera, waypoint, não. Death points, enable, exit menu. Ah, galera, agora eu tenho que voltar lá pra Vila das Amigas. Ah, é até perto até, não é tão longe não. Aí vocês veem o caminho que eu tive que fazer pra ir pra lá. Eu já aproveito e pego mais madeiras, né, ao longo do caminho. Que assim eu já fico meio que estabelecido, ó. Deixa eu pegar essa árvore aqui. Espero que não demore... horas, né? Igual demorou aquela hora pra pegar com a de madeira, com mancha de madeira. Vai. Boa. Vem cá, madeiras. Beleza. Minha casa inicial vai ser de madeirinha mesmo. Depois eu posso chamar o Sox, galera, pra construir uma casa pra mim. Se ele animar, é claro, né? Porque o Sox, galera, vocês sabem como ele é um pouquinho enrolado e tudo mais e tal. Só que não. Mas bora, vamos correr logo pra lá. Vai, pega o sprint. Vai, boa. E eu vou fazer minha casa na Vila das Amigas, mas aonde que eu vou? Eu vou fazer ela do lado do lago, galera. Porque aí como eu vou aprender essas coisas desses mods de Tekkit, Industrial Craft, né, que o José manja mais, eu vou ficar aqui perto, porque aí daí eu já sei mais ou menos como é que ele vai fazendo. Bom, eu vou fazer minha casa por aqui mesmo, galera. Vai, refina isso tudo aqui. E vamos construir aqui pelo menos a base dela. Deixa eu vir aqui, ó. Mostrar isso aqui, aqui. Beleza, eu vou construir minha casa assim que ela tiver mais ou menos pronta, assim eu já volto. Galera, vocês não sabem, já se passaram cerca de 5 horas mais ou menos, assim, 5 horas de verdade. Que eu tava gravando um vídeo aqui da Era do Futuro, que eu falei, vou começar a construir minha casa. Daí eu entrei em call com a galera, que tá todo mundo aqui, ó, no server. E falei assim, e fiquei construindo a casa enquanto eles estavam comigo, a gente tava conversando. E aqui tá a minha casa, pessoal. Eu dei uma olhada numa imagem de internet de uma casa e tentei reproduzir mais ou menos assim a minha casa, olha. Ficou tipo aquelas casas da roça que à noite o pessoal se reúne na varandinha assim pra conversar. Eu tentei fazer alguma coisa assim. E aqui a gente tá numa vila. À noite a gente pode vir todo mundo aqui, ó, na varandinha da minha casa, fazer um churrasco, trocar, conversar e tudo mais. E aqui, ó, minha casa ela é pequena por dentro, mas eu posso, sei lá, cavar um buraco aqui e fazer uma base secreta. Secreta não, uma base subterrânea dentro dela. É bem fácil mesmo. Mas bom, essa daqui é a minha casa então, galera. Olha, ela tem duas entradas. Eu gostei bastante dela desse estilo. E eu espero também que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, galera, não se esqueça de deixar seu like favorito aí
no vídeo. Se você é novo no canal, se inscreva. Se você ainda não me seguiu lá no Twitter, aproveita pra seguir. E também curte a página do Facebook. Então é isso, galera. Fui!